também ovo. Eu só ovo. Que isso, pessoal? Ficaram loucos. É falta de açúcar no sangue. Eu, hein? Deve ser mesmo. A Páscoa já tá chegando. Então só tem um jeito. Enquanto espera, ouça. Eu ouço. Eu ouço. Ouça. Eu também ouço. Páscoa 2024, 93 Play. Adoça os seus dias. Todos os dias. ZYC 732, canal 227, em 93,3 FM. Rádio 93 Play, uma emissora do Grupo Leão de Comunicação. Play! Programa de conteúdo livre. Jornal 93 Play, com Flaviano Costa, Lorene Pedrosa e Gustavo Silva. Oferecimento Sicoobi Credifor e Unifor MG. Meio-dia e 22. Começando o J93 de hoje, 22 de março de 2023, sexta-feira. Daqui a pouquinho, o nosso panda mais fofinho de formiga estará chegando ou não, Gustavo? Você que dá notícia do Mr. Panda. Boa tarde. Boa tarde, Loriano. Boa tarde, Lorene. Boa tarde a todos os ouvintes. Eu acredito que era, né? Estava em déficit aí um dia aí, mas é pra hoje, é pra ter. Então, Lorene Pedrosa, boa tarde. Boa tarde, Flaviano. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde pra você que tá mais uma vez fazendo companhia pra gente aqui em mais um Sextou no Jota. Muito bem. E a bateção começou. Não, mas não pode. Só falta o pombo agora pra completar. Boa tarde a todos os nossos ouvintes que estão sintonizados através dos 93,3 FM. Também aquela galera ligada desde cedo pela rede mundial de computadores, pelo portal 93 Play e também... Ou é panda ou é polícia. A polícia tá vindo aqui pra quê? Tem que ir pra UPA. É... Ligado pelo portal 93play.com.br e também pelo nosso app no YouTube, no iOS e Android. E aquela galera que chegou agora pelo YouTube e Facebook. Muito obrigado pela sua audiência. Começando o J93. Bom, e a gente começa agora ou sai pro intervalo, né? Você que sabe. Primeiro nós precisamos que o homem chegue. É uma só pra... Quem que é? Marco Aurélio Valadão. Oh! Traga o homem da ressurgindo dos mortos. Com essa camisa cor sim, cor não. Chegando aqui nos estúdios. Vamos descobrir o que aconteceu com esse... Veio trazer um processo. Jovem... Não. Acabou os processos. Graças a Deus, gente. Isso, né? A última mensagem que o Marco Aurélio me mandou jurídica foi o seguinte. Tal, acabou. Não sei como que deu conta, não, mas acabou. Então, boa tarde. Boa tarde, Marco Aurélio. Boa tarde, Lorene, Gustavo. Boa tarde, ouvintes 93. E salve, formiga. Salve, salve, formiga. Eu tava com saudade desse salve, formiga. Você viu que eu te liguei? Vi. Por isso que eu vim cá. Ah. Assim, como eu não atendi o Flaviano, e nem pretendo atender, porque eu quero ver esse problema ao vivo, né? Pensei, então, vamos pensei para, no pior. Vamos para o intervalo para passar o pior para Marco Aurélio. Okay. Meio-dia e 24. Paulistão Embalagens, tudo em embalagens, artigos para festas, condimentos em sachê para trailers e lanchonetes. O Paulistão Embalagens facilita sua vida. Antes de comprar, faça seu orçamento. Entregas rápidas pelo 3321-7623. Vendas no atacado e varejo. Paulistão Embalagens na Avenida 1º de Maio, 186, no Quinzinho. Atenção, esse recado é para você que quer tirar a sua carteira de habilitação. Seja ela de carro, moto, ônibus ou caminhão. Na Autoescola Dilma, você tira a sua carteira. Olha só, para você que quer tirar a sua carteira de moto na Autoescola Dilma, o índice de aprovação é o maior da cidade, 58%. Você pode, inclusive, entrar no site do Detran e comprovar esse índice. Ah, na prova de legislação, também é o mais alto da cidade, 70% de aprovação. Quer tirar a sua carteira com a Dilma? Entre em contato agora, ligue 3322-4230 ou pelo WhatsApp 37 988 19 47 0.
4. Sinônimo de lazer, diversão e convivência saudável, Clube Centenário. Um espaço para todas as idades e gostos. Piscinas adulto e infantil, piscina aquecida, quadra esportiva coberta, quadras de areia para tênis, peteca, beach tênis, futevôlei, campos de futebol, áreas de sinuca, academia, tatames para artes marciais, bares e mais. Diversas atividades como aulas de natação, hidroginástica, pilates, dança, musculação, yoga, balé, futsal para as crianças, futevôlei, massagem, entre outras modalidades esportivas. Além de promover festas e shows, trazendo muita diversão para nossos associados. Clube Centenário, bem-estar e qualidade de vida. Se você ainda não é associado, vá conhecer e desfrutar de todas as vantagens de ser um de nossos sócios. Clube Centenário, faça parte desta grande família. Mais informações no site oficial ou nas redes sociais do clube. Seletro, material elétrico e hidráulico, tudo o que você precisa em um só lugar. Linha completa de material para esgoto, tubos para água fria e quente, tubos e conexões galvanizados e de cobre, ferro e aço para construção, malhas pop, caixas d'água, aquecimento solar e a vácuo, equipamentos e produtos para a sua piscina, cabos e fios, material para incêndio, projetos para irrigação e uma infinidade de produtos para a sua construção. Na Avenida Bílio Machado 254, telefone 3733224600. Entregas em Formiga e toda a região. Seletro, mais luz em sua vida. Você aí com dor no corpo, dor de cabeça, febre, não fique na dúvida. O Laboratório São Luís está pronto para te atender nos exames de dengue e Covid. Resultado no mesmo dia e o melhor, coleta em sua casa. Entre em contato com a nossa equipe pelos telefones 37 3321 1020 ou pelo WhatsApp 37 99806 2953. Laboratório São Luís, sempre uma unidade pertinho de você. A tradicional Casa Cruzeiro Veículos está completando 50 anos de tradição em Formiga. São 50 anos de sucesso e entregando o carro dos seus sonhos. A Casa Cruzeiro Veículos está mais forte do que nunca. É uma parceria perfeita com você, cliente, lhe proporcionando sempre a melhor negociação à vista ou as melhores taxas de financiamento do mercado. Casa Cruzeiro Veículos, 50 anos. Rodovia MG 050, quilômetro 204. Telefone 3329-2411. Consocar, veículos e consórcios. O melhor consórcio Itaú de Formiga e região. Venda, compra ou troca de veículos novos e usados ou consignados. O maior índice de aprovação do mercado. Análise online sem compromisso. Parcelas a partir de R$370. Consocar, veículos e consórcios. Pague o lance e saia com o seu veículo ou crédito na hora. Pegamos seu carro ou moto como lance, mediante pré-análise. Faça já a sua simulação sem compromisso. Consocar Veículos e Consórcios. Representante autorizado Itaú Consórcio. Rua Doutor Carlos Chagas, 88 Centro. Fone 3322-4747. Sob direção de Wenner. Consocar Veículos e Consórcios. Fale com os nossos vendedores. Tiago, 991-22-0321. Paulo, 99954-9498. E o Enner, 99804-9429. Mr. Panda! Mr. Panda irresistível, cremoso e saboroso. Mr. Panda, uau! É sensacional! Com os amigos e a família pra se divertir. Vem curtir a vida, conversar. E qualidade. Mr. Panda, sorvetes e açaí no coração da cidade. Praça Getúlio Vargas, número 5. A esquina mais famosa de Formiga. Há mais de 18 anos é tradição em parafusos, ferramentas e ferragens.
Divino Parafusos, que desde 2005 vem atendendo com excelência no varejo de parafusos, fixadores, ferramentas e ferragens para os mais diversos segmentos de formiga e região. Divino Parafusos, de cara nova, com um novo conceito, mantendo suas tradições. Rua Marechal Deodoro, número 122, no centro de Formiga. Telefone WhatsApp 37-3321-2217 e 37-3443-2217. Atenção, você que é formiguense, para essa notícia. A nossa cidade está recebendo um empreendimento importante que vai ajudar no desenvolvimento da cidade, trazendo produtos de qualidade e um atendimento diferenciado. Eu estou falando do Posto Brasil. Na Avenida Brasil, número 1100, você vai encontrar o Posto Brasil, onde o respeito pela qualidade do combustível que você vai colocar no seu veículo é a prioridade. Um atendimento diferenciado você encontra ali no Posto Brasil. Avenida Brasil, número 1100. O que acontece em Formiga e região, você fica sabendo aqui. Jornal 93 Play. Muito bem, de volta com o J93, depois de uma tentativa de homicídio na cozinha. Lesão corporal leve. Olha lá, nisso eu esqueci de falar, tem caçarola na geladeira. Ah, que bom, ué. Você viu, Lorena? Com certeza, eu hoje dou sempre uma olhada. Então... Pois é, até deixa eu ver a resposta. Do tem, Panda. Agora eu descobri porque o Marco Aurélio veio. É. Eita. Tá esperando o Mr. Panda. Mas é muito bom o milkshake lá do Panda, né? Ótimo, você ainda passa todo dia lá? Passo, quase todo dia, né? Tem a dieta, infelizmente, a gente chegou na idade, ou felizmente, né? A gente tem que fazer uma dieta, até bom. É a dieta controle, dele, né? A base de milkshake, Lorena. É uma boa base. A dieta não é dieta, é de comer, de restringir, né? É que mais dói. Vamos aproveitar o Marco Aurélio aqui, para a gente trazer essa primeira notícia. Primeiramente, antes da Lorena ler a notícia, eu quero pedir à população de Formiga encarecidamente... Por mais difícil que seja, por mais complicado que seja, eu tenho filho, eu sei o que é você ver um filho doente, esperando para atendimento, eu sei. Mas nós estamos vivendo tempos de guerra como foram os tempos da Covid. E em tempos de guerra, a gente precisa analisar as nossas atitudes e, infelizmente, agir com frieza, tá? Para não sobrecarregar os nossos soldados. Porque é eles que estão nos defendendo. E esses soldados, nesse momento, são o... Esses soldados, nesse momento, são os profissionais da saúde. Então eu peço, por favor... Vou até colocar aqui um tema que a gente tem muito tempo que a gente não toca. Anjos na Terra, da Terra, que foi escrita pelo Alessandro Teixeira e cantada por Saulo Sou. Vamos ter paciência com esses profissionais da saúde. A administração municipal ainda não conseguiu contratar todos os cargos. Por exemplo, deixa eu dar uma notícia para vocês. Pediatra não está encontrando. Pediatra está sendo um problema sério, até na rede particular, né, Lorena? Então, por favor, façam das tripas corações para que vocês não xinguem, não alterem, não levantem a voz para um profissional da saúde. Ah, mas ele está errado. Chama a coordenação, gente. Chama o chefe dele. Ele está sem paciência. Vamos ter empatia, sororidade. Porque ninguém tem paciência. Eu não tenho paciência hora nenhuma. Por favor. Porque tem gente virando à noite. O relato que nós vamos falar aqui agora, que aconteceu ontem. Essa enfermeira trabalhou ontem à madrugada e está lá até agora. Trabalhando. E mais um caso de desacato e tentativa de agressão na UPA a um profissional da enfermagem. Lorena.
Exatamente. Então, na madrugada desta sexta-feira, por volta de meia-noite, entre meia-noite e meia-noite e meia, mais um caso, na verdade, o segundo, né, em três dias, de tentativa de agressão a profissional de saúde do pronto atendimento de Formiga foi registrado. Segundo informações, trata-se de uma técnica de enfermagem à vítima, né? É, segundo a apuração do Portal da 93, a apuração foi feita pelo Flaviano Costa, o caso aconteceu dentro da sala de enfermagem e a tentativa de agressão foi perpetrada por uma mãe que reclamava sobre a demora do laboratório para realizar a coleta de exames da filha dela, que estava lá aguardando atendimento. Diante da falta de resposta, a mulher teria ameaçado agredir a profissional que estava de plantão. A agressão só não chegou a vias de fato porque, desde quinta-feira, a Secretaria de Saúde providenciou a contratação de seguranças após o registro de ameaças contra profissionais. Após a nova tentativa de agressão, a profissional ficou extremamente abalada, né? Segundo apurado pelo jornal. Até então, a informação é de que ela teria sido dispensada, né, por causa do abalo psicológico, mas o Flaviano está insistindo pela apuração dele que ela está lá até agora. É, no telefone ela disse que estava trabalhando, inclusive com medo, mas por precisar. Parece que ela está mas até fazendo hora extra. Mas não é porque ela tem uma dupla jornada? Porque ela tem dupla sim, pode ser, corrigindo, tá, gente? Pode ser que não é na UPA, pode ser em outro lugar. Tá. O Portal da 93 entrou em contato com a Secretaria de Saúde e, apesar da coordenação da UPA ter sido cientificada sobre o caso, pelo menos até às 11 horas da manhã dessa sexta-feira, não havia boletim de ocorrência registrado sobre o caso, porque nós procuramos junto à Polícia Militar as informações. Foi até aí que nós depois soubemos os detalhes daquele vídeo que está circulando nas redes sociais, dizendo que uma mulher tinha sido presa dentro da UPA por agressão a profissional e que a imagem, né, que aquela imagem dela sendo colocada dentro de um carro de polícia tinha relação com essa agressão. Não, aquele momento ali foi registrado anteriormente e o caso dela não tem relação com agressões a profissionais de saúde, não. Tá? Pode até depois trazer os detalhes, ou traz agora, Flaviana? Pode trazer agora, você já entrou nesse assunto. O Departamento de Comunicação da Polícia Militar informou que ontem, né, depois de denúncia relacionada a tráfico de drogas lá na Vila José Branco, visualizaram uma mulher de 32 anos e que, ao perceber a presença da viatura policial, saiu rapidamente correndo, né, e começou a descer a rua. Ela foi abordada, né, em virtude das condições de suspeição. Ela se negou a entregar a bolsa que estava com ela. Tentou sair do local da abordagem muitas vezes, em ato contínuo, desacatou policiais com palavras ofensivas. Ela foi presa e resistiu à prisão, tendo desferido socos e chutes contra os policiais que necessitaram utilizar de força física para contê-la. Como é de praxe, uma vez usada a força física, eles encaminharam essa mulher para a unidade de atendimento, né, para a UPA, pronto atendimento municipal, para avaliação médica, e só posteriormente, depois da observação do médico, né, ela foi conduzida para a delegacia. Então, são dois casos distintos, tá? A agressão aconteceu por volta da meia-noite, já no início da noite aconteceu esse caso aqui, que é daquelas imagens que tá todo mundo recebendo aí pelo telefone. Sim, até quero dizer o seguinte, tem gente falando, olha, deu polícia na UPA, parece que tinha até arma lá. Fake news, tá? Fake, porque fake news é quando é o veículo de comunicação que propaga. Mentira, não tem isso. É essa ocorrência aí. Aí, eu falei com o secretário de saúde, que me reportou que não sabia nada sobre essa tentativa de agressão. Lorena, eu acho isso grave. Só reforçando aqui, a Tata Alves perguntando se ela estava com arma de fogo dentro da UPA. Nenhum dos dois casos, tá, gente? Não, nem da mãe que estava esperando o exame para a filha e nem dessa mulher que tinha sido abordada pela Polícia Militar. Eu informei o secretário hoje pela manhã, ele não sabia, segundo ele. Ficou sabendo porque na hora que eu informei dessa agressão. Aí depois eu consegui falar com a coordenadora da UPA, a senhora Poliana. Que ela até passou, olha, a profissional da enfermagem não quer registrar o BO. Sim. Aí eu até questionei, eu falei, olha, o BO foi registrado da última vez rapidamente quando aconteceu uma agressão, a primeira agressão lá, essa semana, né? Há dois dias atrás. E dessa vez precisa também, mas tudo bem. Aí depois eu liguei de novo para a Poliana, até para passar uma informação que era o que eu achava certo. E eu vou pedir nesse momento agora que o Marco Aurélio me corrija ou não se eu estiver errado, porque ele entende mais, principalmente quando a gente fala de administração pública. Se amanhã
essa profissional que foi quase agredida. Agredida, ela não foi agredida fisicamente, né? Mas ela foi ameaçada. Ela tem um problema psicológico por excesso de trabalho, que é o que está acontecendo com os profissionais da saúde. E ela tem um afastamento e tal. E a UPA não fez nenhum BO, não fez nada, que seria uma forma até de se resguardar juridicamente para a administração municipal. Isso pode trazer algum transtorno, sim, para a Secretaria de Saúde. E até mesmo para essa mulher que, na hora do problema, ela não foi devidamente resguardada como deveria. Vale lembrar. A não ser pelo segurança, que foi um herói que estava lá. Graças a Deus ele estava lá. Sim, e ela fala que se não fosse o segurança, poderia ter apanhado muito. Sim. Né? Então, o que acontece? Uma pessoa, no momento que ela está vivendo um momento de grande emoção, né? Naquele momento e até de por estresse, medo também, de adrenalina e tudo, ela não deve ser ela a tomar uma decisão a respeito de não fazer o registro de uma ocorrência. Porque aquilo lá é uma segurança para ela. Uhum. Inclusive com direito a representar, porque existe legislação específica a respeito de agredir servidor público. E se caso ela receber ameaças, alguma coisa, ela tem esse BO como base até para uma medida protetiva. Exatamente. Futuramente. Exatamente. Se eu estiver enganado, doutor Marco Aurélio, por favor, me corrija, porque faz BO para tanta coisa. Pra tudo faz BO. Mas na hora que precisa, não vai fazer? Isso me preocupou. É importante isso nessa reportagem, esse registro, que o BO ele é uma forma de registro de acontecimentos, de fatos tidos como supostamente criminosos. Uhum. Né? Então, é muito importante. Às vezes se usa BO até de uma forma discriminada, para perder um aparelho celular, umas coisas mais brandas, perder uma chave ou perder um talão de cheque, né? Mas tem casos em que tem que reportar sim, porque eu não gosto de ficar citando artigo do Código Penal, mas no mínimo... Até porque nós não sabemos que artigo é esse. Então. No mínimo, houve um crime lá de colocar em risco a saúde, né? Tá até aqui, ó, colocar em risco a saúde pública, colocando, através da conduta, expor a sociedade com a contaminação ou com algum risco letal, né, ou não letal, mas expondo a população num risco de saúde pública. E o que acontece? Lá na UPA, houve esse incidente, aquelas outras pessoas que estavam lá de boa, aquelas outras pessoas que estavam lá buscando saúde, diante do tumulto, passaram, né, a correr o risco de pegar algum... De ir embora, de não procurar atendimento médico, atrasou o que essa enfermeira poderia estar fazendo, sim, um procedimento urgente em um paciente que estava lá com uma cólica de rins, por exemplo, tomar um diazepam na veia. Não é isso? Isso, certamente. Justamente, né? Então tá colocando... Na época da pandemia, nós falamos muito disso aqui, sim, né? Pessoas que não faziam o recolhimento, ou pessoas que estavam com a Covid e saíam na rua expondo risco à vida das pessoas. Eu me dói a alma falar isso, mas eu sinto falta do Marco Aurélio por causa desses momentos. Ele podia vir pelo menos 10 minutos, mais do que isso também, não precisa. Pelo menos 10 minutos aqui em cada jornal. É o artigo 132, então, já que você falou, eu vou falar. Expor a vida ou a saúde de outrem a perigo direto e iminente, né? Essa é uma das questões levantadas. Uma das. E né? esse debate, essa conversa é importante nesse momento, porque assim, ó, eu concordo que tem... Eu, por exemplo, se eu fosse enfermeiro, na hora que chegasse, lá, bom dia o quê? O que você quer? Seria mais ou menos assim, porque a minha paciência e a do Gustavo, as duas juntas não dá 1%, não, né, Gustavo? Dá mesmo. Metade da audiência, né? Acaba de agradecer a Deus, gente, porque ele é radialista não enfermeiro. O Gustavo é meu sócio, o Gustavo trabalha aqui com a gente e a gente dá certo porque a gente não encontra muito. Mata um ao outro. Qualquer semelhança é mera coincidência. Mas o que acontece? Eu vejo esses profissionais que estão exaustos. E não tô falando agora só da UPA, não. Na Santa Casa, gente, pessoal, quando eu falo que estão abrindo o bico, é porque eles estão cansando. Estão sobrecarregados. Na Santa Casa estão do mesmo jeito. Os laboratórios, naquele primeiro vídeo que eu fiz lá atrás, deu uma repercussão danada. Profissionais de laboratórios falaram que eles também estão sofrendo ameaças, etc, etc. Em postos de saúde, inclusive hoje, chegaram os repelentes. A distribuição de repelente de hoje será para os PSFs e para o laboratório do Engenho de Serra.
nós vamos levar lá. Inclusive, se o Marco Aurélio puder na parte da tarde, nós vamos juntos. Acho importante ponderar. Ô, Romeu, eu tenho um assistente também, o Lila. Ah, é. Oh, Lila. Salve, Lila. Acho importante Lila, só ponderar. Lila, hora dessa, na hora do almoço. Deve haver a parte boa do dia. Tá, no... Hora do almoço, no Rio de Janeiro agora. Salve na salve, brasa. Salve, brasa. Salve, brasa. Tá lá. Tá lá. Ele come duas vezes. Come lá e depois leva depois marmita. Depois leva marmita e come em casa, né? É. Pode falar, Lorena. É só ponderar, Flaviano, que uma vez que foi exitosa, né, a contratação dos seguranças, você não pode colocar fim a uma organização daquele espaço, gente. Até porque não dá para ficar segurança ali, o tempo todo então, lá, foi o resto da vida. Identificado, né? Diz que a mãe estava esperando lá desde 9 horas da noite, parece, né, para a coleta do exame. Aí tinha, depois da coleta do exame, tem que esperar chegar o resultado para saber como é que vai medicar essa criança. É, eu não estou, de maneira nenhuma, abonando a atitude da mãe, não. Ela está errada, a gente tem que saber qual o limite para a gente não perder a nossa razão. E ela perdeu a dela, né? Isso é um fato ali... a partir desse registro de ocorrência, uma vez apresentada, ela pode responder a gente que o coração de uma mãe... Te interrompendo? Você, mãe, a gente entende que uma mãe, quando ela vê o filho em perigo, ela realmente ela vira uma leoa. Né? Não é a Liana, mas vira uma leoa. E a gente respeita isso. Sim, por isso que eu quero pontuar isso. É, uma vez que aconteceu, gente, observar o que aconteceu com essa mãe para deixar ela chegar nesse ponto. Né? A gente precisa evitar situações como essa. E as reclamações, e são reclamações, gente, eu entendo a questão da empatia, mas eu entendo a empatia pelo doente. Alguém que fica lá horas e horas e horas assentado, sem uma perspectiva de que horário vai sair dali, com uma doença que traz um desconforto gigantesco, com ou com uma mãe vendo um filho nesse desconforto, a gente precisa encontrar caminhos que evitem esses momentos de colapso emocional nas pessoas. Porque eu vou dizer, eu estou do falou lado do advogado. Bem, colapso emocional. Exatamente. Falou ao mesmo tempo que a gente tem que entender que essa profissional está exausta e não merece passar por isso, há uma exaustão emocional de quem fica ali aguardando. Justamente. Sem saber quando é que o filho vai ser atendido. E isso pode ser atenuante para ela. Agora, a gente precisa não, também... Sim. Claro. A gente, o que a Lorena disse é tão importante e eu acho que a única coisa que a gente precisa é isentar o profissional. E me perdoe aqui agora, porque você está tentando achar culpado? Não preciso procurar. Não preciso procurar. A gente isenta o profissional, mas a falta de ação rápida do executivo, da gestão, me perdoe, Gleison Frade, grande amigo, respeito demais, mas a demora, se não é culpa sua, Gleison, me perdoe, aí eu já vou jogar a culpa no colo de quem está gerindo o município, que eu agora não sei quem é, mas... A demora para ter um decreto, o Fumacê não veio ainda porque demorou a decretar estado de emergência, de uma coisa que a gente sabe desde janeiro. A demora para resolver o problema de ambulatório, se vai para o SEMA, se não vai, se vai contratar, só podia ser depois do decreto, porque como é que ia abrir um processo licitatório? A extensão de horário nos PSF recente. A extensão de horários no PSF recente. Um laboratório que foi para o Engenho de Serra, aí a pessoa vai no Engenho de Serra, do Engenho de Serra vai para a UPA, da UPA vai para o Engenho de Serra. Se ela morar no Geraldo Veloso, ela está lascada. E nós sabemos que o transporte, momento... o transporte público de Formiga é uma porcaria. E tá... Inclusive tinha lotação amarrada com madeira. Você viu aqui? Lotação amarrada com madeira. Eu nunca vi amarrar com um pedaço de pau. E vale lembrar, Flaviano, que no primeiro momento, é lógico que quando a gente fala de epidemiologia, eles sabem esses ciclos aí. A gente não, né? Mas profissionais sabem. E aí, no primeiro momento, fizeram o quê? Contrataram um médico para ampliar o atendimento médico, sabendo que todo o suporte em saúde depende de outros profissionais. O médico, ele consegue soltar o fluxo rápido. O médico consegue. Você coloca três médicos na UPA para atender o fluxo, ele consegue desembolar ali, porque os caras são... soro, né? Agora, medicação, aplicar a medicação, controlar o soro, coordenar, ver aquela... A fila maior que tá ficando é no corredor de medicação. Receber e organizar filas. Exatamente. Isso é muito justamente. É por isso que quando a gente fala profissionais de saúde, a gente entende a importância do médico, mas a gente não pode de maneira nenhuma desconsiderar que é indispensável uma equipe também reforçada na parte de enfermagem. É tão importante, desculpa, médicos. Eu tenho grandes amigos médicos, inclusive, que cuidam de mim. Mas. Que tarefa difícil. Como é que o médico. Como é que o médico vai trabalhar sem os profissionais da saúde? Os dois comentários.
É verdade. Exatamente. Então é importante a gente pontuar isso, né? Tá. Aqui tem até um comentário que fala sobre o que você falou, Lorene. E a população não precisa de respeito, não? Eu não, quando eu falo em respeito, eu não falo de precisar. Eu falo de dever. Esses servidores públicos estão achando que estão fazendo um favor para a gente, sendo que nenhum deles trabalha de graça na UPA. Está muito desorganizada e muita gente para poucos funcionários, é o que nós estamos acabando de dizer. Tem que ficar fazendo hora para atender os pacientes no corredor. Eu fiquei mais de 4 horas. Isso está na live, viu, gente, para quem quiser ver. E já no corredor esperando, essa UPA está uma vergonha, concordo, mas... Ah, tá no meu vídeo. Isso. Tá, tudo bem. Mas deixa eu responder uma coisa. Eu vou até responder lá depois. Como eu disse aqui agora, todo mundo merece respeito. Se você está se sentindo lesado ou lesada, procure a coordenação, a chefia. Pode ir para a rede social reclamar, mas a agressão te tira o seu direito. Sem dúvida. Certo? A partir do momento que você passa... Aí tem mais uma. De madrugada, vazio. Só tinha eu que demorou 1 hora, mas meu filho estava bem. Então eu esperei caladinha. Mas com alguém com febre alta, é difícil ter senso. Não estou reclamando, pois às vezes o médico poderia estar atendendo e tal, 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 tal. É o que eu estou dizendo, gente. Não é essa questão. Eu não estou falando no vídeo. Eu vou até gravar. Grava isso aqui para mim, Gustavo. Por favor. Eu não estou falando naquele vídeo que ninguém, que o paciente não merece respeito. O respeito não é uma coisa de merecimento, é um dever e obrigação de cada um de nós. O que eu estou falando no vídeo é que o profissional da saúde, ele precisa ser respeitado. Agora, está demorando? A UPA está com falta de profissionais? As mães ficam ali realmente muito preocupadas e uma mãe com um filho doente, para defender o filho, ela vira realmente uma leoa? Vira. Agora, a partir do momento que essa mãe parte para a agressão ou parte para o desacato, ela perde a razão dela. Até porque desacatar funcionário público é crime. Desacatar qualquer tipo de funcionário é crime. Então, faz o seguinte, se você está se sentindo lesado, chame a polícia, faça um boletim de ocorrência você contra aquela demora na UPA. Gente, se fila de banco tem tempo para ficar, vocês acham que fila de atendimento não vai ter? Agora, se você vai conseguir, eu não sei. Procure a direção, todo dia tem um enfermeiro-chefe ali. Toda noite, todo dia tem. Procure eles. Olha, minha filha está aqui esperando para colher o sangue. A moça chegou aqui do laboratório, passou mal, foi embora e até agora não chegou ninguém. Isso é um absurdo. Mas não tentem agredir ou desacatar. Com isso, você passa daquele limite. O limite do Marco Aurélio termina onde começa o meu. O meu limite termina onde começa o dele. Não é isso, Marco Aurélio? Sem dúvida, isso mesmo. É aquilo que eu estava dizendo, né? É fazer perturbar o ambiente de saúde. Tá, de certa forma, está quebrando toda aquela cadência de atendimento. É pessoas que deveriam estar lá, às vezes um enfermeiro ou uma pessoa da área de administrativa, vai ver aquele tumulto, vai chegar, as pessoas vão ficar apreensivas com o tumulto. Sim. Né? E quebra a cadeia de ordem que tem. Às vezes aquela enfermeira que estava lá para ser agredida, ela estava para ir fazer um medicamento em alguém, aplicar urgente. Aplicar uma injeção. É. Então, isso é sem dúvida que está expondo. Você chegar lá e fazer bagunça lá, fazer tumulto, você está expondo os outros que não tem nada com isso. Né? Você tá expondo. E às vezes leva um atraso ainda maior no atendimento à criança que ela queria tanto justamente que fosse atendida. Justamente. Falou tudo. Então, justamente. Aí fica mais complicado. Agora eu acho... Deixa eu só pedir o Gustavo para cortar o... Pode falar. Cortou, Gustavo? Tá, se você puder publicar ele agora e pegar o link dele e já jogar como resposta nesses comentários, eu te agradeço. Se você puder publicar esse vídeo agora, lá no portal, lá no J93, e pegar o link dele e já jogar nas respostas desses comentários, eu te agradeço. Até para a população começar a entender essa questão. E aquilo que você falou uma coisa aqui uma vez que eu procurei pesquisar, sobre o profeta Gentileza. Né? O cara que tinha o... Lembra dele? Eu acho que foi na sua casa que eu falei isso, não? Foi na casa. Tava ouvindo Marisa Monte e eu falei da música dela. E eu pensei isso mesmo, eu pesquisei, cara, como que uma pessoa, meio maluco, né, totalmente, andava de túnica no Rio de Janeiro, escrevendo nos muros, escrevendo nos viadutos, com grafismo bonito. Gentileza gera gentileza. É só essa frase. Só isso que ele pichava os muros, né? Gentileza gera gentileza. Agora, a agressão gera o quê? Agressão também,
Não é? Você complica então, a vida. Você está falando sobre isso. Para quem não conhece a história, Lorena conhece, né? Não. É, um circo pegou fogo no Rio de Janeiro. O dono desse circo ficou um pouco perturbado psicologicamente e virou um mendigo de rua. E ele andava pelo Rio com uma túnica, todo barbudo, cabeludo. Cabelo grande. E ele pinchava nas ruas do Rio. Gentileza gera gentileza. E pregava também, né? É, ele parava e pregava. Gente, temos que ser gentis uns com os outros. Gentileza gera gentileza. Colhia flores em jardins e dava para as pessoas. E ele viveu assim no Rio de Janeiro muito tempo. Quando ele morreu, a Prefeitura Municipal do Rio pintaram os viadutos, os muros, tudo, apagando o que ele tinha pinchado, escrito. E a Marisa Monte fez uma música. Ele foi tema de uma novela da Globo. Ele tinha o papel do profeta Gentileza. E a Marisa Monte fez uma música chamada Gentileza, que falava: apagaram tudo, pintaram um muro de cinza. A palavra no mundo ficou coberta de tinta. E fala, gentileza gera gentileza. É uma massa, então, assim, a gente tem que usar isso na vida. Um dia a gente estava filosofando na casa do Marco Aurélio. Pra quem não sabe, gente, eu não gosto do Marco Aurélio, mas eu frequento a casa dele. Ouvindo Marisa Monte. Ouvindo Marisa Monte, a gente falou sobre isso. E é mais ou menos isso. Eu acho que porque foi muito bem lembrado, Marco Aurélio, essa questão. Porque é difícil quando você... Eu não sou um cara gentil. Eu não sou um cara gentil. Eu reconheço isso. Eu sou bastante estressado. Às vezes, quando eu preciso resolver a coisa rápido, pela minha ansiedade, gente, eu sou um dependente químico em recuperação. Mas você... Eu tenho uma ansiedade fora do normal. Você pode não ser gentil. Eu até acredito que nem é não, porque eu custa conviver com você. Mas você tem uma característica impressionante. Ontem ou anteontem eu vi isso em você. Você é o primeiro a chegar para servir. Você é um cara altamente prestativo. Teve um companheiro aqui da rádio que estava com problemas e tal. Antes de resolver o problema, você já estava lá junto com ele. E é uma forma de ser gentil, né? A ação, ela é mais importante até do que o ato, a fala gentil, né? A ação gentil é mais importante. Gente, eles estão falando isso, não... Mas pro Flaviano, ele não tem hora, não tem dia para te fazer um favor, não. É, mas deixa eu contar uma coisa para vocês, gente. Eles estão falando isso da boca para fora. Ninguém pensa isso, tá? Eu sei, reconheço. Mas a hora de ver como é que isso é complicado. Eu te enumero vários casos, né? Eu não vou falar nome de colegas aqui da rádio, pessoas que você ajuda, pega, sai de carro, põe dentro e vai e resolve a parada. É verdade. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte, as pessoas, às vezes, a gente precisa compreender o outro e entender o limite do outro. Eu estava falando da minha ansiedade, eu hoje, por exemplo, na hora que eu liguei para o Gustavo, o que eu falei com você, Gustavo? Agora, pouco antes de começar o jornal do vídeo. E não deixa a gente nem tomar, nem almoçar, tomar um banho pra vir trabalhar, arrumar um serviço pra gente. Não precisa editar, não, de qualquer jeito, é agora. É porque eu sou ansioso. Eu já liguei, Lorene, ô João, me perdoe. Eu já liguei pra Lorene 1 da manhã. Ainda não criaram remédio, Floriano. Não. Deixa eu contar um negócio pra vocês. Eu já liguei pra promotor de justiça às 00h40. Num sábado. 5 horas da tarde, eu já liguei para juiz de direito. E o pior... pior não, né? Que eu acho muito bacana em Formiga. Eles atendem. Que eles têm um respeito com a população. E com o passar a coisa para a população, que é fantástico, né? Eu até digo que quem abriu essa porteira foram dois. Dr. Ângelo e Dr. Altair. Sem dúvida. Quem abriu essa porta aí para a população ter mais acesso ao judiciário foram esses dois. Você queria falar alguma coisa, Marcos? Não, sem dúvida. Isso reendossa o que você falou, né? Tanto o doutor Anjo quanto o doutor Altair são cidadãos formiguenses. Eles se naturalizaram como cidadão formiguense. Então, além do cargo importantíssimo que eles têm, eles também assumem o papel de cidadão. Isso é muito bacana. Né? Isso é muito bom. É até salutar para o desenvolvimento das demandas. O Paulo Batista faz um comentário. Paulo, eu respeito seu comentário. Eu acho que quem tiver condições deve fazer isso mesmo. Ele diz o seguinte: o sistema te obriga a ficar quieto e calado. Eu acho que não. Você tem o direito de falar, sim, e não precisa ficar quieto. O sistema não te obriga a fazer isso. Eu também concordo. Eu concordo. Eu não calo. Ó, deixa eu contar um negócio para vocês. Em 2022, eu tive o meu Instagram barrado, vocês sabem disso, bloqueado. E nós perdemos um YouTube aqui. Não tem problema. Se eu perco mais 10, mas não calo, não. Aí ele fala o seguinte: separem um dinheiro para não depender do município, da UPA, estejam preparados. Paulo,
Quem tiver condições, faça isso, por favor. Mas ontem a gente estava levantando uma questão aqui, que é o seguinte. Tem gente que está lá, espera 8 horas, 4 horas, sem comida. E não tem dinheiro para comprar uma bolacha ou qualquer coisa para o filho. Às vezes o dinheiro já foi para comprar remédio, porque falta remédio na farmácia da prefeitura. E a gente, inclusive, eu vou de novo repetir o que eu disse ontem. Se a UPA disponibilizar a dar um lanche para esses pacientes que demoram muito tempo, que dá para fazer isso, nós assumimos o compromisso de levantar esse lanche. Vocês me dão até amanhã, meio-dia, que eu coloco bolacha e suco aí na UPA. Eu não, J93. Através dos nossos parceiros. Nós vamos hoje fazer mais uma entrega de repelente. Quem está dando repelente são nossos parceiros. Quem está comprando... Se vocês for lá no Valdir, que fez preço de custo, chega lá, tem todas as notas fiscais dos empresários que estão fazendo a compra direta com ele. Então, assim, isso nós não podemos reclamar da população de Formiga. Mas só que tem gente que não tem dinheiro para comprar... Um pit stop. Mas é disso que ele tá falando, Flaviano. Essas Mas como pessoas, que vai preparar se às vezes você precisa... Essas pessoas, elas têm um único lugar pra procurar, a UPA. E aí elas às vezes vão se sentir ali desconfortáveis, às vezes elas não vão gostar do tratamento. E aí pra não perder o único lugar que elas têm, elas se calam. Na verdade... Não. Muito o SUS nossas... não é de graça, viu, gente? Muito das situações que nós temos hoje no Brasil... de extremo, né, de mau serviço público oferecido, eu acho que é porque a gente foi se calando. Porque a gente precisava, a gente continua precisando. E as pessoas foram se calando, Flaviano. É por isso que eu acho que esse jornal, ele cumpre um papel social indispensável na cidade. Para as pessoas saberem, muitas vezes, os direitos que ela tem. A pessoa pode chamar a polícia se ela se sentir agredida de alguma forma. E ela não vai... E detalhe. E isso é uma... gentileza é uma via de mão dupla. Do mesmo jeito que eu não posso ofender um funcionário público, eu não posso ser ofendida por ele. Então eu entendo o que o Paulo tá falando, porque eu já me senti assim muitas vezes. Eu comentei isso aqui na semana passada. Fui tentar fazer um exame pela rede pública. Depois de 12 horas de jejum, eu cheguei lá, não tem. E meu caso era de prioridade, eles sabem que era de prioridade. Nós também sabemos. Eu virei as costas e eu fui para um laboratório particular. Tá falando que tá sobrando dinheiro lá em casa? Não está. Então eu entendo o que ele fala, porque muitas vezes, quando eu tô sentada aqui, eu tô falando de coisas que me trouxeram. Quando eu falo desse assunto, eu tô falando de coisas que eu vivi. E muitas vezes, naquele momento, eu vi que minha mãe começou a ficar nervosa. Falei, gente, me dá meus papéis. Eu tô indo fazer em outro lugar. Porém. Porque, infelizmente, e quem não tem essa alternativa, faz o quê? É isso cala. Que eu quero dizer. Cala. Porém, eu entendo o que ele está dizendo. Mas nós, enquanto veículo de imprensa responsável, desde 1986, o Leão falou que esse veículo era para a população, nós temos que alertar os munícipes que... Você pode cobrar os seus direitos, você não pode agredir. Isso nunca, tá? Você pode fazer um boletim de ocorrência. Ah, mas se eu fizer um boletim de ocorrência, vão me tratar mal lá dentro. Aí você faz dois. Se eu fizer um boletim de ocorrência, vão me deixar esperando mais. Aí você faz três. Porque o SUS não é de graça. Tirem isso da cabeça. A gente paga e caro para ter o SUS. O plano de saúde mais caro do Brasil é o SUS. Porque se você pegar... O dinheiro do IPVA não é revertido para as estradas, então deve ir para o SUS. O dinheiro do ISS não é revertido para onde deveria ali, para fomentar, então deve ir para o SUS. O dinheiro... E tem mais um imposto agora sobre cheque, não tem? Não é o CPMF não, mas voltou um... Não. Não? Tem não? É, então da, assim, você paga IP para tudo. Pessoa jurídica. Do PIX, pessoa jurídica. Você paga IP para tudo, então o SUS é caro. Ele não é de graça não. Botem isso na cabeça. Só que a população precisa entender que... Ah, sofreu perseguição? Sofreu. Chama a polícia. Olha, entrei aqui, mas é na hora. Agora, o que você não pode fazer é agredir, desacatar. Inclusive, tem um comentário aqui que eu vou ler também. Boa tarde, equipe 93 Play. Nunca fui maltratada na UPA. A Clarete comentou, né? Na live. Pelo contrário, todas as vezes que preciso, sou bem atendida, mas não maltratado ninguém. Não maltrato ninguém. Quando eu preciso, então, tenho de ser paciente e educada. Estive lá esses dias atrás com meu filho, com dengue. Fomos muito bem atendidos. Ele ficou lá tomando soro e fomos bem atendidos. Deixa eu contar uma coisa para vocês. É o que eu tô dizendo. Agora, você precisa ter um pouco de paciência, porque vai para Santa Casa,
e paga uma consulta e vê se eles vão te atender na hora. Demora. Ele não demora. Tá tendo como, tá, gente? Meu não tá pai, tendo como. Eu fui levar meu pai numa consulta, eu e a Renata. Foi antes da minha mãe falecer. A gente esperou uma média de 4 horas. Porque o médico, durante a consulta, teve um problema com o paciente lá dentro. E na hora que a gente entrou, ele pediu desculpas. Uma consulta de quase R$500. Eu simplesmente tive que falar, tá tudo bem. Eu entendo. Falando em tudo bem, gente, eu recebi umas 6 mensagens agora em menos de 5 minutos perguntando se eu tô doente com alguma coisa certa. Tô não, gente, tô cheio de saúde já. Tá porque cansado, às vezes... O que eu precisava fazer, porque a medicina pode me oferecer, já ofereceu, já me sarou, já tá tudo bem. O único problema que a Lorena tem agora é que como o salário dela é muito alto... É administrar. Né? Ela tá com problema para administrar esse dinheiro. Isso, inclusive, alguém uh-huh. que trabalhar na área da economia, que puder dar uma força para a Lorena. Estamos misterfantes esquentando aí. É mesmo. Mandar um abraço pro Dedé, tá ouvindo a gente. Denilson? Ah, Denilson. É, Dedé. Você sabe que o Denilson come galinha caipira toda noite com o Dr. Aécio, só né? Só na vida, né? Não sabia. É. Não, eles compram uma chips de galinha caipira. Entendi. Ou um miojo. Eu tinha um amigo que fazia... caldo de galinha com farinha de milho e caldo quinó. Deixa eu te falar, falando em galinha caipira, nós precisamos fazer um, hein? Exato. Vamos pro intervalo? Bora. Daqui a pouquinho a gente volta. Música e informação na dose certa, 93 Play. Material escolar, Seca Papelaria, tudo em um só lugar. Seca Papelaria, da escola ao escritório, Seca Papelaria, tudo que você precisa está aqui. Vem pra Zeca Papelaria. Zeca Papelaria 3322-4500 98819-2234 Rua Lacense Cunha 250 Quinzinho, Formiga. Vem pra Zeca. Se você precisa de reparo no seu veículo, conte com a Autoelétrica e Mecânica Erlon, especializada em módulos de ABS, airbag, módulos de injeção e painel de instrumentos, e mais, programação de módulos e chaves e serviços especiais em eletrônica embarcada. Autoelétrica e Mecânica Erlon, serviço elétrico e mecânico em geral. Ligue 37 99961-8781 e fale com o Erlon, Rua Laurindo Pinto, 187, Centro. Ei, você, que precisa realizar seu exame toxicológico, o Laboratório São Luís está de prontidão para te atender com profissionais capacitados, tecnologia de ponta e um horário super flexível para você fazer seu exame com conforto e qualidade. O Laboratório São Luís, unidade matriz, tem atendimentos aos sábados e domingos, de 7 ao meio-dia. Não deixe para a última hora. Laboratório São Luís, sempre um pertinho de você. Telefones 37-3321-1020 ou WhatsApp 379-9806-2953. Atenção! A FUST está com vaga para vendedor externo. Requisitos: ensino médio completo, carteira de habilitação categoria B, experiência com vendas externas, disponibilidade para viagens. Desejável, experiência com venda de bebidas. Remuneração: salário da categoria, mais vale alimentação. Comissão com plano de metas, plano de saúde e odontológico opcional. Horário de trabalho: segunda a sábado, horário com variações quando estiver em trânsito. Rotas com 5 dias de duração. Atividades: execução e pré-vendas nas regiões do Centro-Oeste, Triângulo e Sul do Estado de Minas Gerais. Interessados, envie seu currículo para rh@fustbebidas.com.br. Atenção, vagas limitadas. Envie o seu currículo pelo WhatsApp 37 988 220066 ou entregar direto na fábrica da FUST. Jornalismo imparcial e com credibilidade. Jornal 93 Play. Associado Sicoob Credifor. Fique atento, não caia em golpe. Saiba como se proteger. O Sicoob Credifor nunca efetua ligações ou envia e-mails solicitando senhas ou dados pessoais, bancários ou de cartões. Também nunca liga pedindo para estornar ou cancelar PIX e transferências. Qualquer suspeita, procure nossos canais oficiais de comunicação e fale conosco. Sicoob Credifor, mais que uma escolha financeira.
Atendimento de verdade, bom gosto e qualidade. Hot dog do Edinho é o melhor da cidade. Hot dog saboroso, que delícia de panqueca. Macarrão delicioso, a cada dia se supera. Mini pizza maravilha e pra fechar em grande estilo. Nosso churros tão famoso, ele é o queridinho. É o hot dog do Edinho. Já avisa a galera que o movimento não para. Hot dog do Edinho, vem pra rodoviária. Todo mundo tá sabendo que delícia é um estouro. Hot dog do Edinho, esse é delicioso. Já avisa a galera que o movimento não para. Hot dog do Edinho, vem pra rodoviária. Todo mundo tá sabendo que delícia é um estouro. Hot dog do Edinho, esse é delicioso. Vem pra rodoviária. Vem! Mr. Panda! Mr. Panda irresistível, cremoso e saboroso. Mr. Panda, uau! É sensacional! Com os amigos e a família pra se divertir. Vem curtir a vida, conversar e sorrir. Mr. Panda, no coração da cidade. Além do melhor preço, variedade e qualidade. Mr. Panda, sorvetes e açaí no coração da cidade. Praça Getúlio Vargas, número 5. Autoeste Motors, venda de veículos zero quilômetro de todas as marcas, nacionais e importados. Entre elas, Ford, Toyota, Jeep, Fiat, Volkswagen, Hyundai, GM, Renault, Chery, BMW, entre outras. Venda direta com desconto para produtor rural, CNPJ, PCD e BNDES. Pegamos seu usado na troca. E ainda Autoeste Centro Automotivo, com oficina mecânica, atendendo todas as marcas e lanternagem com cabine de pintura. Autoeste Motors, em Formiga, na rodovia MG 050, quilômetro 204, Planalto. Telefone WhatsApp 3322-2000. O que acontece em Formiga e região, você fica sabendo aqui. Jornal 93 Play. Olá, meus amigos ouvintes e internautas. A rede Bianchini tem uma novidade para você. O Hotel Bianchini já está aceitando reservas. Novo conceito em hotelaria chegou para Formiga e região. Hotel Bianchini, rodovia MG 050, anexo ao restaurante Bianchini. Reservas pelo telefone WhatsApp 379-9816-7007. Melhor do que ter uma grande ideia é ver ela ganhar vida. O Ideia Comunicação e Gráfica é especialista em fazer isto, com impressoras de última geração, estrutura, produção própria, acabamento especial e experiência. Ele passa a melhor imagem para a sua empresa. Materiais gráficos, placas, adesivos, decoração de interiores, banners e impressões em grandes formatos. Tudo que você pensar em comunicação visual, o Ideia Comunicação imprime com qualidade de verdade. Ideia Comunicação e Gráfica. Aqui você aparece. 379-8809-2803. Siga-nos no Instagram, @ Ideia Comunicação e Gráfica. Ideia Comunicação e Gráfica. Rua Maurício Ferreira, 52, Vila Ferreira. Rua ao lado do Poliesportivo. Ideia Comunicação, vencedora das últimas 3 edições do Prêmio Mérito Lojista. A esquina mais famosa de Formiga. Há mais de 18 anos é tradição em parafusos, ferramentas e ferragens. Divino Parafusos, que desde 2005 vem atendendo com excelência no varejo de parafusos, fixadores, ferramentas e ferragens para os mais diversos segmentos de Formiga e região. Divino Parafusos, de cara nova, com um novo conceito, mantendo suas tradições. Rua Marechal Deodoro, número 122, no centro de Formiga. Telefone WhatsApp 37-3321-2217 e 37-3443-2217. Onde tudo acontece. No site, no app ou nas redes sociais. 93 Play.
Sinônimo de lazer, diversão e convivência saudável. Clube Centenário, um espaço para todas as idades e gostos. Piscinas adulto e infantil, piscina aquecida, quadra esportiva coberta, quadras de areia para tênis, peteca, beach tênis, futevôlei, campos de futebol, áreas de sinuca, academia, tatames para artes marciais, bares e mais. Diversas atividades como aulas de natação, hidroginástica, pilates, dança, musculação, yoga, balé, futsal para as crianças, futevôlei, massagem, entre outras modalidades esportivas. Além de promover festas e shows, trazendo muita diversão para nossos associados. Clube Centenário, bem-estar e qualidade de vida. Se você ainda não é associado, vá conhecer e desfrutar de todas as vantagens de ser um de nossos sócios. Clube Centenário, faça parte desta grande família. Mais informações no site oficial ou nas redes sociais do clube. Você sabe como a Câmara de Formiga te representa? Melhorando a cidade através da criação de projetos que promovem o desenvolvimento do município e fiscalizando as atividades da prefeitura. Ser atuante, transparente e participativa é muito importante. E é isso que a Câmara de Formiga faz. E é por isso que ela te representa. Vem pra Câmara. Sessões às segundas-feiras às 14 horas. Siga nosso trabalho nas redes sociais. Seletro, material elétrico e hidráulico. Tudo o que você precisa em um só lugar. Linha completa de material para esgoto, tubos para água fria e quente, tubos e conexões galvanizados e de cobre, ferro e aço para construção, malhas pop, caixas d'água, aquecimento solar e a vácuo, equipamentos e produtos para sua piscina, cabos e fios, material para incêndio, projetos para irrigação e uma infinidade de produtos para sua construção. Na Avenida Bílio Machado 254, telefone 3733224600. Entregas em Formiga e toda a região. Seletro, mais luz em sua vida. Atenção, esse recado é para você que quer tirar a sua carteira de habilitação, seja ela de carro, moto, ônibus ou caminhão. Na Autoescola Dilma, você tira a sua carteira. Olha só, para você que quer tirar a sua carteira de moto, na Autoescola Dilma, o índice de aprovação é o maior da cidade, 58%. Você pode, inclusive, entrar no site do Detran e comprovar esse índice. Ah, na prova de legislação, também é o mais alto da cidade, 70% de aprovação. Quer tirar a sua carteira com a Dilma? Entre em contato agora. Ligue 3322-4230 ou pelo WhatsApp 37988194704. A tradicional Casa Cruzeiro Veículos está completando 50 anos de tradição em Formiga. São 50 anos de sucesso e entregando o carro dos seus sonhos. A Casa Cruzeiro Veículos está mais forte do que nunca. É uma parceria perfeita com você, cliente, lhe proporcionando sempre a melhor negociação à vista ou as melhores taxas de financiamento do mercado. Casa Cruzeiro Veículos, 50 anos, rodovia MG 050, quilômetro 204, telefone 3329-2411. Consocar, veículos e consórcios, o melhor consórcio Itaú de Formiga e região. Venda, compra ou troca de veículos novos e usados ou consignados. O maior índice de aprovação do mercado. Análise online sem compromisso. Parcelas a partir de R$370. Consocar, veículos e consórcios. Pague o lance e saia com o seu veículo ou crédito na hora. Pegamos seu carro ou moto como lance, mediante pré-análise. Faça já a sua simulação sem compromisso. Consocar Veículos e Consórcios. Representante autorizado Itaú Consórcio. Rua Doutor Carlos Chagas, 88 Centro. Fone 3322-4747. Sob direção de Wenner. Consocar Veículos e Consórcios. Fale com os nossos vendedores. Tiago, 991-22-0321. Paulo, 99954-9498. E o Enner, 99804-9429. Precisa melhorar a sua saúde? Então vem para a Clínica Sintranfor. Agende agora sua consulta com os nossos médicos. Endocrinologia e Metabologia. Dr. Kelly Azaf Ferreira, G.
geriatra e clínico geral, Dr. Lourenço Campos, cardiologista, doutora Laís Dangla, psiquiatra, Dr. Tiago Braga, ginecologista e obstetra, Dr. Iramil Almada Júnior, ortopedista, Dr. Diego Moreno, dermatologista, doutora Sara Costa, endocrinologista, Dr. Eduardo Bolina, fisioterapeuta, doutora Vanessa Couto, psicólogos, Leila Patrícia, Roberta Cristina, Gabriel Nogueira e Luiz Carlos, nutricionistas, Simone Torres, Patrícia Inácio e Mirielle Borges. Oferecemos ainda depilação a laser. Agende pelo telefone 3321-3151. Anote 3321-3151. Ou vá à Rua Maria Amélia da Fonseca, 113, em Formiga. Clínica Sintranfor. Saúde ao alcance de todos. Associado Sicoob Credifor. Fique atento, não caia em golpe. Saiba como se proteger. O Sicoob Credifor nunca efetua ligações ou envia e-mails solicitando senhas ou dados pessoais, bancários ou de cartões. Também nunca liga pedindo para estornar ou cancelar PIX e transferências. Qualquer suspeita, procure nossos canais oficiais de comunicação e fale conosco. Sicoob Credifor, mais que uma escolha financeira. Autoeste Motors, venda de veículos zero quilômetro de todas as marcas, nacionais e importados, entre elas Ford, Toyota, Jeep, Fiat, Volkswagen, Hyundai, GM, Renault, Chery, BMW, entre outras. Venda direta com desconto para produtor rural, CNPJ, PCD e BNDES. Pegamos seu usado na troca. E ainda Autoeste Centro Automotivo, com oficina mecânica, atendendo todas as marcas e lanternagem com cabine de pintura. Autoeste Motors, em Formiga, na rodovia MG 050, quilômetro 204, Planalto. Telefone WhatsApp 3322-2000. Topa Tudo Formiga. Móveis usados e novos com a qualidade que você merece. Compra, venda e troca. Além dos melhores preços, tem sempre grandes ofertas para você aproveitar. Topa Tudo Formiga. Rua Antônio José Barbosa, 354, Santa Luzia, a Rua do Saai. WhatsApp 99840-8889. Topa Tudo Formiga. Direção de Tiago e Brígida. Música e informação. Na rádio do Grupo Leão, 93 Play. De volta com J93, depois de um longo intervalo. Eu não sei porque esse intervalo é tão longo, mas a Lorena exigiu que fizesse esse intervalo longo. O que que virou minha vida, gente? Agora eu virei culpada de tudo nessa cidade. Tá, então tá bom. Marco Aurélio que falou que era pra ter. Vamos contar a verdade. É, a gente tá comendo um sorvetinho, né? Ô, oh, Mr. Panda, gente, Mr. Panda mandou hoje sundae. O seu foi de quê, Lorena? Gente, eu não sei. Parece que é um sundae com chocolate ao leite. Eu não sei. Você nem o nome desse trecho. Meu quer... foi... Perfeito. Maravilhoso. E o seu? Tradicional sundae. Tradicional. Com morango. Com morango. O seu foi de quê, Gustavo? Sonho de valsa. Sonho de valsa? E o meu foi de caramelo. Eu arrumei um problema lá em casa agora. Flaviano, é só comentar que a gente falou ontem, né, a respeito... O Pompo chegou pra dar opinião. É só o quinto membro do jornal. Nossa, Deus. Pode falar. A gente comentou ontem a respeito do atendimento da dengue durante a Semana Santa, né? Porque tem ponto facultativo na próxima quinta-feira. E a prefeitura, num primeiro momento, deve ter uns 4 dias, divulgou o ponto facultativo, mas não tinha falado nada a respeito. A gente entrou Sim. em contato e eles falaram que vão manter os PSFs abertos. E divulgaram hoje o cronograma de coleta de lixo, que a gente estava falando que é uma... acaba sendo uma dupla que é necessária. Atendimento em saúde e cidade limpa, né? Quando a gente está falando de dengue. Então, para quem tá querendo saber como é que vai ser a coleta de lixo na próxima semana, tá lá no nosso portal. Só entra lá, 93play.com.br. Porque se não recolhesse na quinta, para muita gente o lixo úmido ia ficar para segunda, né? Imagina a quantidade de lixo na cidade. E as pessoas colaborarem, né? De colocar o lixo na hora certa, na data certa, porque o que mais se tem que a gente vê aí é o lixo mal colocado e esparramado pelo chão. Exatamente. E outra coisa, Flaviano, posso já emendar? Pode. A prefeitura divulgou um alerta hoje, eu achei um alerta bastante importante, eu acho que a gente tem que dar voz a isso.
Todos os agentes de endemias trabalham uniformizados, tá? A prefeitura está divulgando essa informação. Por esse motivo, caso algum morador seja abordado por indivíduos desconhecidos sem identificação e que apresentem atitudes suspeitas, a orientação é não recebê-los em casa. E chamem a polícia. Exatamente. E de imediato denunciar o fato à polícia militar. Exatamente essa é a orientação da polícia, tá? Então, tá sem identificação. A pessoa se convida para ir até a sua casa, não aceite, tá? Em um áudio que está circulando nas redes sociais, é informado que um morador foi abordado por dois indivíduos e que eles disseram que estão aplicando um gás no interior das residências, tá? Para eliminar focos de dengue. Os moradores precisaram sair de casa durante a aplicação. Gente, a quantidade de crime que é cometido nesse tipo de momento, que revira a casa inteira, que rouba dinheiro, rouba pertences, isso não é a primeira vez que acontece, que existe esse tipo de denúncia aqui em Formiga. Então, essa não é a prática em Formiga. Primeiro que você não vai sair de sua casa. E outra coisa, está sendo aplicado a nebulização costal, ela é feita na rua. Nenhum agente de endemias vai aplicar nada na sua casa. O máximo que ele vai fazer é colocar ou água sanitária ou aquele pozinho que na sua frente ele coloca no, nos ralos, tá? Então, a escala de publicação, de aplicação, está sendo divulgada toda semana. Então, fica de olho nisso também. Achei muito sério, Flaviano, porque muita gente pode ser aí vítima de golpe, vítima de furto, de roubo, pelo desejo de ver a casa livre de mosquito da dengue. Então, isso é muito sério. Justamente. Agora eu vou falar de outra coisa e eu vou falar porque eu tenho provas. Eu recebi uma mensagem seguinte: boa tarde. Quando foram programar a reforma da ponte do ABC, a prefeitura não pensou no caos em soluções de trânsito. Eu também acho. Porque poderiam ter tirado todos os carros que iriam ficar estacionados naquelas vias onde precisam passar muitos veículos. Eu, inclusive, estou conversando com o Daniel, coordenador do trânsito. Está com dengue. Se recuperando. Melhoras, Daniel. Melhoras. Mas eu acho que deveriam pensar nisso. Outro detalhe é que na ponte aqui do LAC, na ponte do Quinzim, tem dois agentes que ficam debaixo da árvore. E por falta de sorte dos agentes, o Flaviano passa ali de hora em hora. Mesmo com o colete verde camuflando debaixo das árvores, eu tenho as fotos. Tem o horário, tem tudo, inclusive foi mandado pro Daniel. E foi tirado por você, digo que foi tirado por mim, foi eu quem tirei, tá, gente? Então, o Daniel acaba de me informar que já está tomando as ações agora e tá vendo o que fazer. Agora, tá complicado, inclusive, o trânsito. Puxa o microfone aí. Ali, inclusive, é um lugar muito ruim para ficar sentado. É onde todos nós aqui passamos por ali praticamente. É. Então, assim. Outra coisa também, desculpa. Ah, mas é concursado, tá em período probatório. Pior ainda, já tá desprobado. Não façam isso, não. Vocês recebem para fazer um serviço, faça bem feito. Independente, eu vou falar uma frase do Fernandinho da Galera, um filósofo contemporâneo agora nosso, que inclusive é do bairro do Quinzinho. Ele fala o seguinte: eu não faço tudo que eu gosto de fazer, mas tudo que eu faço bem feito. E isso é verdade, eu conheço o Fernando. Então você às vezes não faz tudo que você gosta. Eu tenho o privilégio de fazer o que eu gosto, tá? Se amanhã falarem que vão cortar meu rendimento aqui mensal, eu continuo fazendo jornal. Dennis, eu tô brincando. Ele tá aqui já, viu? Já tá. Ele já tá. Pois é. Mas... Deve até ter te olhado ali já, ó. Mas... Ele mandou uma mensagem que falou pra você passar na sala dele no final de jornal. Sabe quando você sai encostado na parede ali, andando de lado, abre a porta e já vira? Vai ser assim. Mas eu vou... se eu tiver que fazer como eu já fiz há um tempo, tá? Eu já fui mascate, caixeiro viajante, também fazia bem feito. Tudo que você for fazer, faça bem feito. Porque se você não estiver fazendo bem feito, dá o espaço pra outro. Pois é, você está falando essa questão do controle, né? Esses dois profissionais, gente, eles são importantíssimos para fazer o controle do trânsito ali, porque tá caótico. Ontem, por volta de 15 para 6, eu passei pela Dr. Newton Pires, vim desde o início dela, depois daquela rotatória ali da Coronel José Gonçalves da Amarante, tava um caos, as pessoas estavam xingando inclusive a prefeitura, a plenos pulmões, porque precisavam passar, tinham horário e não iam conseguir, gente, porque eu passei, vim tranquilamente, estava gravando uns áudios, colocando, como diz... eu estava a pé, diga-se de passagem, porque eu estava saindo da Crescer e vindo aqui para a rua do jornal. Então, eu estava... Você deu aula para que turma na Crescer ontem? Sexto ano.
Eu virei assessor, vai gravar. Entendi. Agora mesmo. Hoje, sexta-feira, o trânsito em Formiga, parece que, eu não sei o motivo disso, mas na sexta-feira o trânsito em Formiga dobra, principalmente exatamente. Nesse horário. Depois das 4 horas, 4, 5, 6 horas... Sextou, muitas, né, empresas param. Eu vou dar um exemplo aqui de uma empresa grande que tem aqui em Formiga, a Oasis Móveis, e eles param de trabalhar na sexta-feira às 4 horas da tarde. Sim. Então, com essa situação da ponte... né? Por outro lado também, eu uso lá, acho que nós todos usamos, não tem como hoje não passar naquele lugar, né? Tem como, eu fiz um trajeto novo, dou um pouquinho de volta, mas eu fiz um trajeto novo, tá funcionando. Eu acredito que daqui, com muita boa vontade, e daqui um tempo, cada um já vai ter seu trajeto. Sim. Né? Porque o que está acontecendo... Mas pessoa... eu acredito também que semana que vem essa ponta é resolvida. Isso é o que se espera. A previsão isso é essa. Que se espera. Né? A gente volta para aquele lá. Assunto da paciência de novo. Então, né, mas Juliana? Eu fui lá. A previsão é para hoje. Eu fui lá na ponte. Eu entrei debaixo dela. Ontem. Conversei com o engenheiro responsável. Não derrubou ela, só porque eu estava... Eu passei e eu não vi o macaqueamento dela. Aquilo me chamou a atenção. Falei, mas se o trânsito está interrompido e a ponte está normal, porque ela vai subir 16 centímetros, né? Por que que não fiz? Aí eu fui lá. Como bem futriqueiro, desci lá. Fui lá, desci, conversei com um, aí me mandaram para o engenheiro lá em cima. Eu conversei com ele, ele me disse o seguinte. Os macacos estavam sendo instalados. Ela precisa mesmo ser interditada. Mas que a previsão que ele deu... foi a mais do que o tempo que pode gastar. Falou, olha, eu prefiro dar uma previsão que eu vou gastar X dias e gastar um pouco menos do que esse X, do que eu dar uma previsão que eu vou gastar X dias e gastar X e meio. Você já deve ter trabalhado em agência de publicidade. A estratégia é sempre essa. É. Mas, então, eu gostei do que ele falou, tá, gente? Eu achei bacana. Ele falou ele falou alguma data possível? Não, existe a data... que está prevista, né? 7 de abril. 7 de abril. Então, o que eu acredito é que antes dessa data pode já estar resolvido. O que é muito pelo bom, que ele porque disse. O impacto no trânsito daquela ponte ali eu gigantesco. Até bom para avisar aí a todo mundo de Formiga, pessoal. O pessoal do J93 trabalha, eu vou dizer aqui, sem medo de errar. Sem medo de errar. 22 horas por dia. Não. Não. Eu errei. Perdão. Eu vou repetir. O pessoal do J93 trabalha 18 horas por dia. 6 horas são as 6 horas que a gente deve ter de descanso. Pode não ser todo mundo o tempo todo. Mas em algum momento da madrugada, da manhã, da tarde ou da noite, alguém está fazendo alguma coisa. Fale senão depois o Denis não tem como defender das horas extras. O problema é que o problema é que é o seguinte, aqui, ó, o jornal é comprado. Eu arrendo o espaço. A Lorena é pejotizada. O Gustavo é pejotizado. Você é convidado? Verdade. Custo zero. Tem que aprender, daqui, né? A pouco ele começa a cobrar mais caro pelo arrendamento do jornal. Denison, brincadeira. Calma, leãozinho. Calma. Daqui a pouco ele vai começar a cobrar a gente aos danos, as amolações que a gente arruma pra essa área, né? Não, agora amolação. E eu não esqueço das amolações, não, viu, gente? Reuniãozinha, de porta feita. Não esqueço nenhuma. Período eleitoral, eu lembro de todas e todos. Todes. Aqui, o Ellerson mandou uma fotinha aqui, olha. Na hora que a gente falou do sorvete, ele mandou aqui que lia. Você que lia, Ellerson? Ellerson, você melhorou? Mas não sobou. Não sobou. Ô Ellison, você faz favor de tocar as músicas certas aqui e não entrega esse trem atrasado, não. Que anteontem tinha 40 minutos de atraso. Quase que não tem jornal. Faz favor. Aqui. As cobranças ao vivo. Nunca vi. O Denilson fez uma pergunta. Que dia que vai ter entrevista com os pré-candidatos a prefeito? Não vamos fazer. Com os pré-candidatos, não. Nós vamos esperar algumas definições, porque tá tudo muito meio... Hã? Tá tudo meio mais ou menos? Na verdade, esse cenário, pra quem acompanha política, né? E eu, o Marco acompanha, você também acompanha, acho que o Gustavo já entrou nisso. Cidade não, pequena não tem quem não acompanha. Essa dança de cadeiras nesse primeiro semestre, ela é parte do jogo político.
né? Eles vão esquentando nomes, aí vê que o nome tá mais gelado do que um... É um candidato à coisa vira vice da coisa, a coisa exatamente. Vira candidato à coisa e isso vai... É aquele ditado, mira a lua, se acertar a torre da igreja já tá bom. É. Fora que tem aqueles que acham que tem um nome muito promissor, aí vem pesquisa, mostra que ele estava enganado. E assim, desculpa, contrário. Mas entrevista com pré-candidatos, faltando muito tempo para a eleição, ou pelo menos para o registro da candidatura, é fazer pesquisa para eles de graça. Então nós não vamos fazer esse tipo de coisa. Nós vamos fazer o quê? Quando talvez, mas acredito que não. Quando estiver chegando no período de registro de candidatura, na semana, o que sobrar aí, porque tinha 12, baixou para 8, depois baixou para 7, depois baixou para 6. Talvez a gente faça uma entrevista com os prés. Porque com o pré você consegue fazer uma entrevista mais livre, mais tranquilo. Mas eu particularmente, vai ser discutido com o jurídico, com tudo, mas eu particularmente não pretendo fazer. Eu iria fazer em janeiro. A gente ia fazer entrevista com todos os pré-candidatos, inclusive eu cheguei a fazer contato com a pré-candidata doutora Adriana Prado e outros. Ela seria a primeira. Ela foi muito educada e se colocou à disposição, né? E, inclusive ela pediu que que fosse feita a lisura da ordem alfabética e eu acho que ela está extremamente certa. Só que, infelizmente, naquele período, a minha mãe faleceu. E eu abortei todos os projetos, que estão até alguns voltando agora, né, Gustavo? E depois eu fui parar, aí eu fui ver, vi o Pode Ser, do Circulando TV, achei como entrevista jornalística, se fosse no período eleitoral, muito bem feito e bem elaborado. Parabéns ao Santo Figueiredo, a Claudinho Maurício. Deu, usou muito aquele, o princípio de equidade, né, de todos terem tempo para falar. Mas como podcast não tinha nada a ver. É, não é um podcast. Não é um podcast, mas... E acho que útil, Flaviano. Ela muito. Ocupa um lugar muito importante. Isso que eu quero dizer. Então, eu acho que o Pode Ser já fez um papel com os pré-candidatos. Tá fazendo ainda, né? Sim. Tá fazendo. Então, o pessoal pode até ir lá e começar a seguir. Ótimo. Agora, entrevistar os candidatos no período eleitoral, provavelmente nós vamos fazer. Daquela forma que a gente fez, Marco Aurélio. Com cronômetro dentro do estúdio... com comissão ali fora para avaliar talvez algum tipo de coisa. E detalhe, nós vamos abrir com algumas regras. Por exemplo, nós vamos proibir com punição de interromper a entrevista imediatamente qualquer candidato que ataque pessoalmente outro. Para que não vire aquela bagunça que foi as eleições de 2022. Justamente, as eleições de 2022. A e gente é importante, quer... Flaviano, porque eu acho que o brasileiro precisa virar essa chavinha, dessa paixão política para observar as propostas. Sim, sim. Né? Não vamos aceitar também comentários em nossas lives, nós vamos ter dois profissionais por conta de vigiar as lives. Comentários ofensivos contra qualquer um dos entrevistados. Cobrança, pedido, apoio, isso tudo vai ser permitido. Porque a gente não quer que essa... O nosso papel é fazer com que essas eleições não virem bagunça. E eu acho que o de cada candidato também é a mesma intenção. Então, eu tenho certeza que todos vão aceitar. O que a gente vai falar são de projetos. Que é o que o Santo Figueiredo e a Claudinha abordou muito bem. Exatamente. Falando de projetos. É o que a gente áreas precisa. Específicas, é. De atuação. Como é que tá a nossa saúde? Sabe uma coisa que eu sinto falta? Que eu quero que seja a primeira pergunta que nós vamos fazer assim quando for falar de projetos? Assistência social. Ninguém fala de assistência social no nosso município. Tá na hora de começar a falar. Nosso município hoje tem moradores de rua, tem usuários de droga, tem pessoas que vêm de fora, não tem albergue, não precisa. Inclusive mulheres usuárias de droga, que até mulheres... hoje... Você sabia que é mais difícil recuperar? Não, é mais difícil recuperar. Tem muitos menos centros de reabilitação. Você sabe, né? Sabe por que é mais difícil recuperar? Não, eu não sei, acho que você já me A mulher falou, ela é dedicada lembro. A tudo que ela faz com muita competência, com muito foco, com muita intensidade, inclusive usar drogas. É, e como diz a Lorena, né, são poucas as casas de acolhimento. São feminino, poucas as casas de acolhimento, há grupos de autoajuda, existe uma resistência da própria mulher de ir, achando que às vezes vai chegar lá só tem homem e tal, e eles não sabem. Tem mulheres, viu, gente? Toda sala de AA e de NA, quase todas as reuniões tem mulheres.
É, existe esse mito, parece que só homem que envereda pelo caminho das drogas. Tem muita família destruída, muito filho machucado, porque a mãe, infelizmente, também é doente. Né? E se fala muito pouco disso. Então, existe é uma área que precisa se pensar. Eu vou dar crédito aqui. Existe uma comunidade fantástica. Uma comunidade terapêutica na cidade de Itaúna, o Marco Aurélio deve conhecer. Chama Sim. Mãe e Filha. Mãe e Filha. Eu sou... Como é que chama o coordenador de lá? Ah, eu tenho aqui o coisa, eu não lembro. Demais. Ela é tão fantástica, Lorene, que ela acolhe grávidas, puérperas e mães solteiras. Eu sou Marcílio. E o filho vai junto. Que é importantíssimo. Para o tratamento. O São Marcílio, que é um dos coordenadores, é uma pessoa fantástica. E isso recupera bom. Vínculos. Às vezes o filho já está desvinculado com a mãe, com medo, na hora que começa a ver isso. Isso é fantástico, esse trabalho. São trabalhos que precisam ser mostrados e falados. A Formiga não tem uma casa de acolhimento de mulheres vítimas de violência com seus filhos. Não, a gente tem. A gente tem que pensar muito em muitas coisas que a cidade precisa. E assim, eu acho que tudo quando é feito é preparado para fazer para homens. Quando a gente fala, principalmente nessa questão de comunidade terapêutica, a gente tem duas. Todas duas são masculinas. Eu e o Marco Aurélio, Eu e o Marco Aurélio, a gente participou de um projeto que poderia ter a possibilidade de abrir uma comunidade feminina em Formiga. Você lembra disso? Lembro. Mas, na época, depois, a própria Associação Dom Couto, que é a mantenedora da Cadim, fez uma avaliação, porque financeiramente não seria viável. É mais viável a gente usar a Dom Couto para transferir essas mulheres para comunidades que já existem do que a gente bancar uma comunidade, porque o número é pequeno. Acaba que você gera uma despesa muito alta para um número pequeno. Então, assim, mas é importante. Foi muito bem lembrado. Bom, o que está faltando agora que nós não fizemos nada da pauta, né? Só conversamos ela toda. Fizemos? Fizemos. E povo e bom é de serviço. Gente. Quem fez, já fez. Quem não fez, não vai fazer nada. Só na segunda. E segunda é aquela correria, né? Deixa eu mandar um abraço aqui. Pessoal da Fênix Aviamentos, principalmente para o Giovanni, o amiguinho. No último domingo, dia de campo. O seu Valdez tinha um compromisso, que é quem faz nosso tropeiro. E eu combinei com o pessoal da comunidade Santo Antônio, que fez o macarrão na chapa. Maravilhoso. Muito obrigado aí, o Edmar, esqueci o nome. A todos que participaram lá. E eu não tinha quem fizesse o tropeiro. Aí o Valtim contador, virou e falou assim: e se a gente chamar seu amiguinho? Eu falei: ai, deixa eu ligar pra ele. Na hora que eu liguei pra ele, ele falou assim, na hora. E no sábado a gente foi pra Cadim. Pra ver tudo, analisar tudo. E ele não conhecia, eu fui mostrar a Cadim pra ele. Depois que eu acabei de mostrar, ele falou assim, eu posso fazer um vídeo? Eu falei, claro. Então vão lá pro portão que eu quero fazer um vídeo mostrando a Cadim toda. E eu não imaginava que esse vídeo fosse ficar tão perfeito como ficou. Eu assisto o vídeo e choro. Ficou excelente. Inclusive no final, eu e ele chora também. Ele fez um vídeo, fez uma edição que virou hoje o vídeo de apresentação da Casa Divina Misericórdia. Quem quiser conhecer, o vídeo está no nosso Instagram, Casa Divina Misericórdia. Vai lá no Instagram, vale Casa de Acolhimento Divina Misericórdia. Ficou uma apresentação muito justa para tudo que tem mesmo a oferecer a Casa Divina Misericórdia. E eu tô estudando a possibilidade, eu preciso conversar com o nosso diretor de obras, o engenheiro doutor Osmar Vaz, mas estudando a possibilidade de ampliar a comunidade. Nós temos hoje a casa cheia e uma lista de espera de quase o mesmo tanto da casa. E pedidos diários. E cada vez que eu vejo uma pessoa que quer parar e a casa não tem condições de acolher, aquilo é a mesma coisa de enfiar uma faca no meu peito. Verdade. Então a gente precisa conversar sobre essa possibilidade de ampliar as nossas instalações, porque não adianta a gente acolher e não ter cama para o acolhido dormir. E por falar nisso, o grupo vai fazer, eu não sei quanto tempo o grupo de Alcoólicos Anônimos em Formiga? Em Formiga, ele vai fazer agora em maio. 45 ou 6. É uma coisa assim, não é? Né? Que salvando vidas. Salvando, né? Vidas. Grupo Areias Brancas. Areias Brancas, grupo Areias Brancas, né? É agora em maio que ele faz. Isso acho é que bom. Beira 50 anos. Vamos aproveitar e vamos falar também? Pra quem não... Ô, Gustavo, você não estava gravando, não, né? Não. Pra quem não conhece, Formiga tem 3 salas de Alcoólicos Anônimos. Formiga é uma das poucas cidades do Brasil que tem reuniões de Alcoólicos Anônimos
todos os dias. Tem dia que tem três. Tem dia que tem três, inclusive nos domingos. É, todos domingos, os dias. Nos domingos são poucas, duas reuniões. Duas reuniões. São poucas cidades do país que têm reuniões todos os dias. Nós temos. O AA é um grupo de pessoas com problemas de alcoolismo ou outro tipo de dependência, que uns ajudam os outros. É um grupo anônimo, em que ninguém revela quem é o outro, sem autorização do outro. Por exemplo, eu faço parte do AA. Eu posso falar de mim, tá? E ele está em 183 países há 86 anos, 86 anos, eu acho. É. Ele foi criado por Bill e Bob. Sim. Bill, Dr. Bill era um médico cirurgião que não clinicava mais por causa do alcoolismo, e Bob era um corretor da Bolsa de Valores que a bebida o levou à sargento. Só inverter um pouquinho. O Dr. Bob era o cirurgião. Era o cirurgião. E o Bill era um corretor Bill da Bolsa Wilson. De Valores. Fala corretor... Bill W, né? É, mas Bill, é Bill Wilson. Era um corretor da Bolsa de Valores é. Que a bebida o levou à sargento. É uma inclusive, coisa... só uma curiosidade, era tão anônimo que os próprios fundadores tinham um codinome para não aparecerem. E teve uma época, depois da morte do Bill, do Dr. Bill... Ele... Não, do Bill, Dr. Bob, né? Depois da morte do Bill, fizeram uma homenagem nos Estados Unidos em um desfile de 4 de junho com um carro homenagem a ele. E a esposa dele disse que os ossos do meu marido estão revirando no túmulo, porque ele não queria que quebrassem o anonimato dele. Verdade. Então, é uma entidade que funciona... 180, né? 183 países. Quer dizer, era 183, né? Pode ser mais. E uma coisa mais interessante que eu acho é que não se paga nada, não se cobra nada e nem tem conta bancária. Não. Não tem diretor, não tem servidor. Não tem gerente, não tem nada. Né? É Deus, o ponto central, um Deus, cada um professando esse Deus na sua fé, né? Poder superior. Poder superior a todos nós. E é o lugar onde eu devo minha vida. Casa Divina Misericórdia foi o exército onde eu treinei para a guerra aqui fora, e o AA é onde busco a munição. Tem para falar, a gente tem muito tempo que eu não busco munição. Preciso ir. Vambora? Vambora. Lorena, obrigado. Eu que agradeço, bom final de semana. Alegria te ter aqui, Marco. Venha de vez em quando nos visitar. Olha lá. Bem, olha, sim, eu tava com saudade de você, sabe, Lorena? Porque do Flaviano, eu corro dele, eu escondo, né? Mas de você não. Não tem jeito não. Ontem eu quase passei por cima da moto dele de carro lá no clube. Ele tenta esconder do Flaviano, o Flaviano vai lá na casa dele, toma café. Aí fica impossível. Toma café não, vai jantar. Aí você já viu? É o alimento mais forte, né? Tem coisa que você tem que combater de frente, né? Eu falei, não, hoje eu vou lá, hoje eu vou sentar cara a cara, eu vou lá. Deixa eu agradeço cantar. Muito a audiência, agradeço a recepção. Tudo que vocês fazem aqui por mim é muito nós importante. Nossa, que grande! Você faz por nós, você tá doido? E salve, formiga! Salve, salve, formiga! Valeu, Gustavo, obrigado! Valeu, alerta de tempestade pela Defesa Civil, viu? Alerta, então traz pra gente aí. Alerta de tempestade nas próximas 2 horas com rajada de vento. Então, cuidado aí, gente. Então, muito bem, aí... Recebi aqui também. Terminando o J93 de hoje, de volta segunda-feira, a partir do meio-dia e alguma coisa. Se o Ellerson deixar, a gente entra antes do meio-dia e 10, viu, Piririca? Não deixa, não. É? 1h47. Valeu, gente. Obrigado. YC732, canal 227, em 93,3 FM. Rádio 93 Play, uma emissora do Grupo Leão de Comunicação. Play! Música e informação na dose certa. 93.